Baby, calm down. Yo, this your body, put in my heart, follow down, follow down. O Ceprovi está oferecendo uma oportunidade imperdível para você dar um salto em sua carreira. Estão abertas inscrições para cursos técnicos em Química, Administração, Logística, Segurança do Trabalho e Nutrição e Dietética, com vagas para jovens aprendizes e bolsas de estudo 100% gratuitas. Somos uma escola de ensino técnico reconhecida pelo MEC, com diploma válido em todo o território nacional. Quer se inscrever? Acesse o nosso site ou siga Ceprovi nas redes sociais. Mas corra, vagas limitadas e inscrições até o final de julho. Baby, calm down. Yo, this your body, put in my heart, follow down, follow down. O Ceprovi está oferecendo uma oportunidade imperdível para você dar um salto em sua carreira. Estão abertas inscrições para cursos técnicos em Química, Administração, Logística, Segurança do Trabalho e Nutrição e Dietética, com vagas para jovens aprendizes e bolsas de estudo 100% gratuitas. Somos uma escola de ensino técnico reconhecida pelo MEC, com diploma válido em todo o território nacional. Quer se inscrever? Acesse o nosso site ou siga Ceprovi nas redes sociais. Mas corra, vagas limitadas e inscrições até o final de julho. Baby, calm down. Yo, this your body, put in my heart, follow down, follow down. O Ceprovi está oferecendo uma oportunidade imperdível para você dar um salto em sua carreira. Estão abertas inscrições para cursos técnicos em Química, Administração, Logística, Segurança do Trabalho e Nutrição e Dietética, com vagas para jovens aprendizes e bolsas de estudo 100% gratuitas. Somos uma escola de ensino técnico reconhecida pelo MEC, com diploma válido em todo o território nacional. Quer se inscrever? Acesse o nosso site ou siga Ceprovi nas redes sociais. Mas corra, vagas limitadas e inscrições até o final de julho.